Porra, me mataram, socorro! Ah. Pão, e morreu! Ué, velho! Não morreu essa porra, caralho! Fudeu! Morreu! Bum! Caralho, que porra foi essa, viado? Pera aí, volta de novo esse negócio aí! Bugou? Ah lá, véi! Que viagem é essa, véi? Morreu! Nossa senhora, meu Deus do céu! Porra. Deixa eu limpar minha bunda aqui, peraí. Tinha um cara atrás de mim! Morreu! Nossa, véi! Ainda matei ainda, não sei como. Morreu, trouxa. Morreu, trouxa. Ai, sério? Vem cá, sua babaca. Otária! Filha de uma égua. Foi você que atirou em mim, seu porra. Caralho, quem? Quem que me atirou aqui, mano? Ah, eu não sei. Os caras se matando. Pô, dá um dock aí. Derruba. Que coisa absurda. Nossa, como que eu morri? Nossa, eu quebrei um bagulho nada a ver aqui, Zé. Tudo burrice. Do bichezinho aqui dá um tiro na bunda da Twitch. E ele vai aí mesmo. Oh, mas os dois vão matar ela, coitado. Tá sangrando! Seu buceta. Oh, velho, matou, velho. Pra que agredir? Porra. Morreu. Ah, não, o Igor. Vai, Igor. Calma, porra, calma. Oh, tá caindo? Não. Sério mesmo que tá caindo? Oi, delícia. Tudo bem com você, jovem? Então vou dar um fora daqui, tá ligado? Sumiu! Mesmo? Sumiu! Mano, a batata, a batata. Tá até rolando um... Alô, beleza. Beleza. Proprei minha bunda, fera. Calma aí. Otário. Caveira passou como aqui? Ó, o pau quebrando, pra ele! Senhora, a senhora gravou, dá licença. Porra, volta aqui, desgraçado. Senhora. Cadê ele? A senhora foi sozinha. Vem cá, seu curvo. Bust? Ô, filhão, caguei. Pão, pão. Pão, e morreu. Bora! Bora do show! Ei. Segura, segura. Morreu! 4K, mané. Cada um se mata, cada um se mata. Os caras não vão entender nada, mano. Tava rapidão. Os caras vêm de recruta. Os caras vêm de recruta. Os caras se conhecem, então, mano. Pô, é essa, nego? Ah, mata. Ai! E a era? Ah, velho. Caramba, cara. Meu Deus, cara! Piruleta! Tem que rir pra não chorar! Fica ali assim, ó. Calma. Fica ali assim, ó. Quando eu falar já, todo mundo aperta. Quando eu falar já. Vai, já. O inimigo tem a localização. Vai! A minha falhou, velho. Vai lá, fica na minha. Vem cá. Bora nós dois. Bem louco! Sabe o que ia ser legal? Ah. Do lado daqui do prédio, cara, gravando na mão. As ideias, mano, você é doido mesmo, hein? Vai. Vem. Eu vou te matar, filha da puta. E agora, como é que eu me mato? Também não sei. Ixi, fudeu, nego. Vai vir todo mundo pra cima de mim. Agora ele me viu, fudeu. Agora eu corro.
Puxa nele. Errou! Bora, caralho! Você quer ver essa porra, velho? Bora, compadre! Baby! Morri! Vem cá. Não, ele errou. Ele tá perto. Não consegue, né? Matou, ele matou. Nossa! Esse MG! Meu Deus! Sensual, o movimento é sensual. Sensual, o movimento é bem sexy. Sexy. Nossa, passa um drone por mim aqui, não me viu, graças a Deus. Vai me ver agora. Olha isso, mano, é muito bugado, cara. Nossa, o drone não me viu, Zé. Eu acho que sim. What? Me viu. Alô, o cara parou. Burra aqui não, filho. Otário. Como assim, mano? Não, Direito, não fica sujo direito. Morre, filho da puta. Nossa, o cara tava escondidinho, Zé. Sim. Vai, filhão! Alô, rapaz! Oh my god. Errou! Pão! Sua cachorra. Tá aqui, Ana, já. Pão! Caça o trouxa, vem. Tem pills nessa porra, não, né? A drop aí, de novo, falha. Só vem, filho. Tá dentro do banheiro. Cusona! Trouxa! Tá aqui, comigo. Tá aqui, Igor. Que isso, mano? Os caras entraram. Ah, mano, que caramba, velho. Caralho, que porra. Onde é que eu tô? Pelo amor de Deus, fudeu, esse cara vai me matar. Não te roga. Tu vai ganhar. Meu Deus. Cara, ultimamente tô maluco. Vem cá, vou te interrogar aqui fora. Que delícia. Nossa, morreu. Nossa. Agora morri. Vai descer um seco nessa escada aqui, mano, que eu vou pegar ele pelo pinto. Pra cima. Ai. Falei? Aí, olhar pra direita. Calma, eu tô vindo, passa aqui em cima de mim, sei lá. Olá, Marilene. Aí. Quero maconha, quero maconha, quero minha droga. Nossa. Um de vida ainda? Eu errou, nunca te confiei, um de vida. Tá na esquerda. Ainda matou. Saiu andando ainda. Ah não. Gente, espota, gente. Meu Deus do céu! Que é isso? Um de vida, manda cagou demais. Esse fanfarrão. Nossa, tinha um cap aqui! Trolei! Deixa eu deixar bêbado, Jus, pera aí! Vai, Jus, tá tontinho, Jus! Vai, Jus! Onde é que eu tô? Vai, Jus! Ai, porra, peraí, deixa eu ir! Ele tá com o desativador! Vem me ajudar, Tô indo! Ele vai vir daí, Igor. Não. Peguei o Gress. O povo tava na minha s. Desce. Vou dar martelada no maluco aqui. Ai! Matei. Você é louco, cachoeira. Eu derrubei. Calma. Aqui. Bora zoar ele. Pera aí, não mata ele. Bota ele tá matando o drone. Calma aí. Bota ele no drone. Calma aí, bota ele tá matando esse viado no drone. Mano, eu joguei demais, Diva. Não joguei não. Eita, mano. Olha, você tá fazendo o que, pelo amor de Deus? Ah,
As duas que eu comprei de 10 reais. Cara, o Lima tá andando de costas pra mim correndo, viado. E eu já tô, sei lá. Cara, o Lima tá todo bugado, Gilson. Tá bugado. O Lima tá todo bugado. Ele jogou C4 dentro da cadeira, velho. Aqui, ele tá dando de lado. Ele tá dando de lado. Pera aí, tá drogado essa porra. Pera aí, é droga. Ai, meu Deus. Mano, ele tá de lado. Nossa, ó. Olá. Nossa, ô Lima, você tá andando de lado, Zé. Você tá todo bugado, nego. Acabou. Nossa senhora, vem todo mundo. Oração, vai. Pão. Trouxa. Nossa, mano. Mano, eu já tô. Eu já tendo. Isso. Aqui. Vai, filhão. Falei. And my tired eyes lay wide, going down memory lane.